Nothing more for you. Eu continuo aqui, 55ª Expo Agro, a explosão do momento está aqui, Ana Castela, prazer ter você, pela primeira vez te entrevistando. Nosso programa tem 20 anos, a gente já viu muitas coisas acontecer no mundo sertanejo. Você hoje é a explosão, está preparada para o sucesso, Ana Castela? Como é que você se preparou? Como é que isso tudo aconteceu na sua vida? Ah, esse sucesso que veio do nada, né? A gente não esperava, não era meu sonho, mas acabou se tornando meu sonho. Se tornou assim, isso tudo aqui... simplesmente por causa de um vídeo em cima de um cavalo. E desde então, agora nesse momento, estamos aqui, né, em Cuiabá, para cantar, preparar todo mundo, né, pro pessoal inteiro. Graças a Deus a gente se tornou na Castela, né. Bacana, você não perdeu as suas origens. A gente sabe que fazer sucesso é difícil. É. Eu tô há 20 anos, como eu falei para você, já vi muita nessa roda gigante e voltar. Tem um staff bacana. Como é que você tá conseguindo segurar essa onda aí? Em que você se apega? No pai, nos amigos, nas antigas, para não deixar subir a cabeça, Ana? Primeiramente, ter uma mente forte, né? Porque para não deixar subir a cabeça, você mesmo tem que botar isso para você, né? Que você não é melhor que ninguém, você não é maior que ninguém. Mas meu pai anda comigo todos os dias, minha mãe também conversa muito comigo. Então, meus amigos também de antiga sempre estão comigo. E eu sempre tô indo, né? Agora não estou indo mais tanto, né? Por conta que tá demais. Ah, mas eu sempre vou pra fazenda. Mas às vezes também, não é que você é desumilde, você só tá cansado, sabe? Às vezes você só quer ficar deitado num quarto sem celular, sem nada, porque você trabalha tanto que às vezes você só quer ficar sozinho, ficar tranquilinho na sua. Às vezes eu não quero ver nem meu pai perto, porque eu tô cansada, assim, que é muita coisa pra gente fazer. Às vezes a gente não consegue assimilar assim tanto. Quero desejar para você boa sorte. A gente sabe que é rapidinho a entrevista, que tem mais tempo, mas não dá. Que você consiga manter a sua humildade, amém, as suas origens, a sua amém linguagem, amém, que é muito peculiar da sua região e tudo mais. E que Deus te ilumine e te dê muita saúde, cara. Dinheiro já tá na conta bastante. Ah, amém. Agora é só saúde. Agora é só saúde, seguir em frente com a equipe maravilhosa. Alegria, e muita amiga, gente boa do seu lado pra amém te aconselhar, pra não gente deixar acontecer nada. Verdadeiro, de verdade. Gente, os amigos de verdade. Isso mesmo, graças a Deus eu tenho. Graças a Deus. Acho que agora o que eu mais tô precisando é saúde mesmo, viu? Mas vai ter. E comer bem. Comer bem. Ah, mas todo dia come bem. Deixa a mensagem pra galera de todo o estado de Mato Grosso que está assistindo. Obrigado por você ter dado imagina essa entrevista. Muito simples, muito bacana. Eu fiquei muito feliz, até arrepiei. Porque geralmente quando a pessoa está no sucesso, sobe um pouco a cabeça, é meio travado. E você não, você é o que você é mesmo. Obrigada. Obrigado. Deixa a mensagem pra galera aí. Pessoal aqui de Mato Grosso, obrigada demais pelo carinho de todos vocês. Minha família é daqui, viu? Então eu cresci aqui nesse meio aqui, ó. Cresci em Cáceres ali. Que Deus abençoe muito vocês. Feliz demais estar pisando aqui em Cuiabá pela primeira vez e ainda pra cantar. Um beijo, galera. Que Deus abençoe muito, muito vocês. Com satisfação,